E mais humildona pra jogar no jogo das 11, cara. É raro ver o Glaco de manhã? Eu vi o Glaco de manhã esses dias, pô. Eu tô ficando muito louco. Matchupzinho jungle. Dá humildade, pô. Cara, só eu que acho que o Machamp tem muito potencial na jungle, cara. E a galera não aproveita. Principalmente com o buff do Submission, que ele consegue fazer a rotação mais rápido. Sei lá, me parece que ele tem um potencial muito grande na jungle, mal aproveitado, tá ligado? Não sei se sou só eu que acho isso. Machamp é muito bom na jungle. Eu acho ele bonzão na jungle, cara, mas eu acho que a galera dá um potencial subvalorizado pra ele. Jimbo tem bastante potencial. Aí, ó, os caras vêm aqui tentar roubar. O Niro veio tentar roubar. Niro aqui já vai morrer, porque ele não consegue sair vivo daqui nem a pau, cara. Niro já vai morrer porque não consegue sair vivo dali nem a pau, cara. Não tinha como ele sair vivo, simplesmente não tinha. Ele não tinha condição de sair vivo ali. Ah, me acertou, cara. Agora vai fazer a festa. Se alguém tiver conseguido me acompanhar ali, a gente tinha matado aquela Eve fácil. É, ele foi muito tarde pra roubar, mano. Provavelmente a Speed não deixou, tá ligado? Putz, eu tenho que chegar lá no top de novo, cara. Oi, pã. Uma fera enjaulada, uma besta, um monstro! É ele! Uma fera, uma besta! Segura! Aqui agora eu fiz merda, né? Aqui agora eu fiz merda, né? Ou não? Não, não fiz merda, não. Caiu fora. Tem que dar recall aqui. Cara, o Niro vai ficar roubando minha jungle mesmo, cara. O cara vai ficar tentando roubar minha jungle mesmo, cara. Que maldade, cara. Matchup corrigia tá bem melhor agora, pô. Match atual deixou com o matchup corrigia muito melhor. Opa! Já chega como? Suplex do Greninja. Já chega no suplex. Bom dia, galera do Zipzap. Bom dia, David. Para, mano! Para aí, velho! Para aí, calma lá, pô! Vai pra onde? Vai pra onde? Vai pra onde? Vai pra onde, Niro? Vai pra onde, Niro? Vai pra onde? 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 Entrega aqui essa kill, pô! Uma fera enjaulada! Vem cá, rei da capivara! Vem cá, vem cá, vem cá! Pode bater, pode bater, pode bater. Ah, que droga, mano. Renan conseguiu matar. Renan conseguiu matar. Falta um stack agora, relaxa. Eu acho que eu não consigo garantir objetivo, velho. Só não tô conseguindo garantir objetivo, velho. É o Flash? Não, é o Superman? Não, é só o Panda correndo muito maluco. Exatamente, do Greninja. É só o Machamp corridinha passando na sua rua, mano. Ver o matchup corridinha dando tão certo assim, velho, me dá felicidade, cara. Eu sempre fui a favor do matchup corridinha, mano. Sempre achei o matchup corridinha muito melhor.
Opa! Não era pra você ter feito isso não, Renan. Não era pra ter feito não, cara. Agora eu vou te cobrar, mano. Não era pra você ter feito isso, mano, que agora eu vou te cobrar. Vai, tá assim, mano, passando na rua vendendo uva ali, velho. É instante, cara. Relaxa. Vai sim, pô. Vai sim, confia. Vai sim, você vai me atrapalhar sim, de mata azul. Vai sim, pô. Vai sim, vai sim, vai sim. Vem cá. Desapareceu como um passe de mágica, mano. Opa! Desapareceu como um passe de mágica, mano. É um monstro esse bicho, cara. Esse bicho é um monstro, cara. Esse bicho é um monstro, cara. É um monstro. Uma fera enjaulada. Tá usando qual build, panda? Depois eu mostro, Edu. Alguém pegou o mil? Sei lá. Ah, um Red Icezinho. Humilde. Ah, roubaram, cara. Deixaram roubar, velho. Deixaram roubar, velho. Que tristeza, mano. Ah, eu tenho que garantir o objetivo. Caiu fora, tô com medo. Ah, esse trollou, aí você trollou, né, Quilão? Aí você trollou, né? Aí você trollou, né, meu passa? Aí você trollou, né, meu passa? Aí você trollou, né? Aí você trollou, né, meu passa? Aí você trollou, né? Aí trollaches, né? Vou juntar a ultimate aqui mais rápido que eu conseguir. Level 15 eu garanto, ultimate não. Opa! Suplex! Lá embaixo. Opa! Ih, eu tô muito cedo. Eu tô muito cedo. Eu tô muito cedo. Já tô cedo aí, irmão. Já tô cedo, já tô cedo, já tô cedo. Já tô cedo, já tô cedo. Já tô cedo, já tô cedo, já tô cedo. Já tô cedo, já tô cedo. Já tô cedo, já tô cedo. Já tô cedo, já tô cedo, Renan. Já tô cedo. Já tô cedo, Renan. Renan, já tô cedo demais. Toma esse suplex na tua testa. Tchau. É daqui direto pra base, já daqui direto pra base, já daqui direto pra base. Eu vi os caras descendo na fúria ali, mano. Eu vi os caras descendo aqui na fúria. Suplex Supremacy! Puta aí, mano. Puta aí, mano. Puta aí, mano. Supremacia do suplex!
Ai, mano, é uma jump corridinha passando na sua rua, mano. Fazendo alegria da garotada, pô. Porque o Pan tá gritando como. Como Sopet em Dokkin destruindo o Owen. Essa ideia, pô. Eu acho que eles queriam guivar e tentar pontuar embaixo, pô. Isso aí já é tiração, pô. Ah, mano, os caras vêm matar da suplex empurrada, né, irmão? Os caras queriam pontuar suplex empurrada na cara dos inimigos, pô.